chega, Garcia, foi batido, penetra, vem o preparo, cruzamento, cruzou, a bola passa, atravessou, ficou para capitão, vai engatilhar, 45, olhou, passou, invadiu, brigou com o Nelsinho, disputou, levou vantagem, caminhou, levantou, cruzou, tirou, bateu na mão, de liberta, pênalti! Arnaldo em cima, marcou e não há discussão, Pedro! Não há que discutir, ele primeiro viu ali uma falta, aplicou a lei da vantagem. Depois, quando o capitão tocou para um lado, tocou para o outro, que ele cruzou uma pequena área, olha lá, tocou, segurou, marcou, o Arnaldo estava em cima. Prepara-se o jogador Washington para fazer a cobrança da penalidade máxima. Atenção, Arnaldo, Davi, César Coelho tomando posição. Prepara-se para a cobrança, Washington, momento de expectativa do Couto Pereira. Caminhou na bola, tirou, gol! Futebol do Paraná. Aumenta a contagem para o Atlético quando termina o primeiro tempo. Agora no placar. Atlético 2, 7-5, Aston 9. São Paulo. O Renato número 8. Apanha lá dentro, Valdir.